Nesta casa focamos-nos em três áreas de redução de impacto ambiental. A redução do desperdício alimentar, a redução do consumo de energia e a redução no consumo de água. O que equivale também a uma poupança anual de 500 euros para esta família. Esta família poupa 147 euros por ano em energia. Para isso, apresentamos soluções de iluminação apenas com lâmpadas e candeeiros LED, que reduzem o consumo de energia até 85% comparado com a iluminação incandescente tradicional. Também utilizamos alguns eletrodomésticos com maior eficiência, como por exemplo uma placa de indução em vez de uma alternativa vitrocerâmica. Também trabalhamos muito para o conforto térmico desta casa, isolando o chão com tapetes, isolando janelas, vestindo-as em camadas e utilizando estores alveolares que evitam que o ar quente saia e que o ar frio entre. E também vestindo camas e sofás com têxteis mais quentes para o inverno ou mais frescos para o verão. Desta forma, evita-se maior consumo de eletricidade em aparelhos de aquecimento.